Essa é uma semana muito importante e eu gostaria de aparecer aqui bonitinha, mas não vai rolar porque eu tô morta. E essa é a face de alguém que já está esgotado de faculdade, que tem 300 coisas para entregar tudo na mesma semana, incluindo apresentar o TCC nessa mesma semana. Então, vou levar vocês para essa semana comigo porque é uma semana importante e. Oi, gente, eu sou a Ana. Você não sabe que eu não sou tão pessimista assim sempre. Hoje é um caso específico, essa semana é um caso específico. Se você não conhecia o canal, aqui seja muito bem-vindo. Se você é de casa, puxa uma cadeira, senta, porque lá vem vlog. Então, já é terça-feira, ontem eu não gravei mais nada. Mas é porque ontem eu fiquei fazendo isso aqui, que são meio que um resumo assim do que eu vou falar, do tanto de coisa que eu vou falar nos meus slides. E hoje de manhã eu treinei já duas vezes com um cronômetro e deu mais ou menos 20, não, não vou dizer 20 minutos, porque 20 minutos é o período máximo, mas assim, deu uns 16 minutos assim de apresentação, uma média entre as duas apresentações que eu treinei. E tô contente, assim, eu não. Eu teria que decorar, mas eu não vou decorar, porque se eu decorar, se eu esquecer uma palavra, eu esqueço tudo. Então, só de eu saber o que eu vou falar pra mim já é o suficiente, sabe? Eu estava aqui pensando em reorganizar a minha estante. Eu sei que, acho que dois vlogs atrás, ou um vlog atrás, eu mostrei ela. Só que eu sou uma pessoa ansiosa e eu gosto de trocar as coisas de lugar. Então eu acho que eu vou fazer isso. Então, no atual presente momento, minha estante tá assim. Aquilo ali é uma ora Pronobis, uma planta que eu peguei uma muda da minha mãe e tô esperando ela crescer pra eu comer. E eu não sei como é que eu vou arrumar. Pensando aqui. Parabéns com a bosta. Não gostei do jeito que eu arrumei, mas vai ficar assim, porque agora eu tô com preguiça de arrumar de novo. Então, é isso. É hoje. Eu não gravei nada ontem, porque ontem eu fiquei simplesmente um poço de ansiedade e aí. Ainda tô muito ansiosa. Já falei com o meu orientador, ele já me deu uma tranquilizada. Ontem eu também assisti algumas apresentações e isso me tranquilizou, por mais incrível que pareça. E eu tô preocupada, eu tô com medo. Eu já sonhei todas as coisas que podiam dar de ruim na apresentação. Desde o slide não funcionar, desde o vídeo não funcionar, entendeu? Então, assim, desse quesito eu tô blindada. Não que eu tenha uma solução pra esses problemas, mas eu já sonhei que tudo pode acontecer. Tudo de ruim, porque eu sou, né, ansiosa. E daqui a pouco eu vou entrar e. Eu recebi muita mensagem de apoio no Instagram e no Twitter, então muito obrigada a todo mundo que passou ali pelo meu tweet ou pelo meu story, falou, me desejou boa sorte, enfim. Muito obrigada, sei que vocês me acompanharam nesse
essa jornada toda. Então, muito obrigada a todo mundo que passou lá pra me dar uma tranquilizada. Obrigada, prof! Obrigada! Ai, eu que agradeço vocês por terem me acompanhado todos esses 4 anos. Eu sei que eu posso ser meio louca e surtada às vezes nos trabalhos e tal, mas eu realmente sou muito grata por vocês terem me acompanhado. Eu não poderia ter escolhido orientadores, no geral, assim, melhores, assim, tanto pra banca quanto pro orientador. Então, ó, prof. Alexandre, não se desculpa pelo detalhe do microfone, tá? Não esquenta. Mas muito obrigada mesmo. Tchau, gente. Eu tirei 10 e eu fui aprovada. Boa tarde, acordei do meu sono de beleza, pós-TCC. Eu posso confessar que eu dormi como se não houvesse amanhã, e de fato não havia amanhã se eu não passasse no meu TCC. Então deixa eu atualizar uma coisa pra vocês. Esses dias não, segunda-feira, acho que foi. Falei que eu tava organizando a minha estante e aí eu tinha arrumado de um jeito, eu até mostro no vídeo. E aí eu meio que mudei o jeito que eu tinha arrumado. Eu pedi pro amigo meu escolher, dei algumas opções de organização, e ele escolheu a organização arco-íris. E eu não sei se isso ia dar certo, mas até que deu. Tô bem chocada. Então, vamos lá. Aqui temos pretos e cinzas. Aqui temos amarelo, laranja, vermelho, roxo, azul, verde. E aí tem tudo verde aqui. Aí aqui tem umas blusas que eu preciso guardar e o meu Kindle. E aqui tem a planta da minha mãe, que na verdade é minha, que eu roubei dela. Ha! E também muito obrigada a todo mundo que passou nas minhas redes sociais, no Instagram e no Twitter, pra me parabenizar. Sério, vocês são incríveis, isso tem um significado muito grande pra mim. Então muito obrigada pelo carinho, pela atenção, por terem justamente passado essa jornada inteira comigo. Eu acho que foi incrível, foi uma experiência incrível. Apesar do cansaço, apesar, né, do estresse e tal, foi uma experiência muito incrível de ter. E ter feito isso com vocês foi mais incrível ainda. Então, muito, muito, muito obrigada mesmo. Sexta-feira, finalmente! Depois de ter apresentado o TCC e ter tirado nota 10, como vocês viram, que foi o maior surto da minha vida, eu resolvi tirar esse restinho de semana até domingo pra eu realmente não fazer nada relacionado com faculdade, com... Sabe, nada que me exija muito esforço, porque, né, eu fiquei todo esse tempo super tensa por causa do TCC e tal, então eu mereço esse descanso, sabe? Inclusive, o sono de quinta pra sexta foi o sono mais em paz que eu tive em muito tempo. Acho que desde que eu entrei no quarto ano da faculdade, no último ano da faculdade, eu não tinha um sono tão tranquilo igual esse. E assim, eu morri na minha cama. Enfim, vou levar vocês por mais de uma semana, eu acho, porque vou estar finalizando, vou estar avançando na leitura de 2 livros que eu priorizei para esses próximos dias. Principalmente no final de semana, eu acho que eu consigo terminar. O primeiro é O Beijo das Sombras, que é o primeiro livro da Academia de Vampiros. Nunca li Academia de Vampiros, eu só vi o filme e eu tô em 5% ainda de Um Beijo das Sombras, então é porque eu tô lendo ele só à noite pelo Kindle. E eu também vou avançar em Um Encontro de Sombras, que é o segundo livro da trilogia Tons de Magia, da Victoria Schwab, que a gente tá fazendo a leitura coletiva, a Jornada Literária Fantástica, o Astravar. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Então tá. Se você não sabe o que eu tô falando, tem os links aqui embaixo pra você entrar e participar dessa jornada maravilhosa. Agora são exatamente 11h10... Opa, tudo bom? Tava com a câmera lá na lente. São 11h10 da noite, de um domingo. E eu não ia fazer vlog, eu não ia gravar nada. E
resolvi fazer isso por causa de coisas que eu vou explicar agora. Hoje eu tirei o dia pra terminar a Academia de Vampiros, o primeiro livro, que é O Beijo das Sombras. Terminei, adorei, não sei se faço resenha aqui pro canal, não sei ainda. Mas aí eu comecei um outro livro, que se chama Mistborn. Então, assim, eu não tava esperando ter esse fogo dentro de mim agora. Porque eu tô em 14% só, esse livro é gigantesco, ele tem umas 600 páginas. E eu tô muito curiosa. E faz muito tempo que eu não fico, assim, eu acho que eu nunca fiquei tão curiosa pra um livro igual eu tô pra esse, sabe? Porque a história tá me instigando demais, porque tá misturando um negócio, assim, olha o sabor. Tá misturando um negócio de Six of Crows, do negócio de juntar um pessoal pra fazer alguma coisa aí. E aí tá juntando uns negócios de tons de magia. E aí tem um cara que chama Kel. Então, assim, eu tô muito curiosa. E eu não ia fazer isso, não ia gravar vlog, mas eu vou gravar. Vou continuar gravando essa semana pra ver se eu termino esse livro essa semana, porque eu tô surtando. E assim, eu não sei o que me aguarda, eu realmente não sei o que me aguarda. Eu vou fazer café num domingo à noite, entendeu? Pra eu ler até onde eu aguentar. Porque eu tô muito curiosa e eu preciso que as minhas dúvidas sejam sanadas. Eu estaria lendo mais rápido, só que eu tô lendo ele em inglês. Então, ele tá sendo um pouco mais lento. E vamos de café. Tento mais me justificar, sabe? Eu não queria ficar trazendo vlog sempre com um unboxing dentro. Mas é o que acontece. Eu acho que fica mais interessante vocês verem o que eu tô fazendo da minha vida ao invés de fazer um vídeo só falando dos... fazendo só unboxing. Eu acho que talvez seja mais produtivo, não sei. Então, assim, esses dias teve promoção de alguns livros de uma certa série na Submarino, ironicamente. Não foi na Amazon. E eu falei, uma hora ia acontecer de eu comprar. E eu não queria ler. Esses eu faço questão de não ler em inglês, porque eu sei que, assim, não é a coisa mais simples do mundo em inglês, sabe? Eu só espero que não tenha vindo nada amassado. E pelo que eu vi até o momento, não veio. Ai! Eu finalmente vou ler Game of Thrones. Porque todo mundo já sabe, se você não sabe, eu não gostei do final da série, eu achei uma bomba, eu achei uma ogiva. Então eu falei, só vou poder ser feliz nessa vida se eu ler os livros, já que, né, no resto foi pro buraco. E assim, os livros estão em muito perfeito estado, apesar deles não terem vindo com nenhum tipo de proteção. Porque a Amazon manda cheio de papel, né, esse aqui veio, tipo, sem nada. Então, podia ter sido meio perigoso, mas não foi. Tá, vamos lá. Esse aqui é o segundo livro. Vamos lá. Meu Deus, o tamanho da diagramação é minúscula, as letras. Eu vou demorar muito tempo pra ler esses livros. Gente, mas assim... Não tem cheiro bom, não. Tem cheiro de papel sulfite. Sabe aqueles que você pega na escola? Então... Esse aqui é o livro 5, e pelo que eu tô vendo é o maior de todos, ou é o quarto, talvez o maior de todos. É diagramação minúscula, mas assim, pra mim não, isso não, acredito que não vai incomodar. Espero eu, né, que não incomode. Essas edições minhas são as da Suma, não são as da Leia, né, aquela mais antiga, que eu sei que tem diferença de tamanho também e de diagramação. E assim, eu gostei muito da fonte que eles utilizaram aqui, ela tem serifa e aí aquelas, né, fazendo análise do negócio. Esse aqui então é o livro 4, acho que o terceiro é o maior, que é esse aqui. É o Tormenta de Espadas. Vocês ouvirem barulhos extras fora o ASMR aqui, é porque a Ramona entrou na caixa que veio os livros e ela tá ali. Então eu acho que esse aqui é o maior em comparação com o quinto. Eu não vou nem tentar olhar as páginas, porque vai que eu pego spoiler, mas... Eu acho que o quinto ainda é maior. É, talvez. E assim, todos vieram em muito bom estado, eu tô bem chocada. Porque como eu falei, ele não veio com nenhuma proteção dentro da caixa. Então... Finalmente vai vir. Não sei quando é que eu vou ler Game of Thrones, tá? O aviso tá dado, mas... Se eu comprei é porque eu vou ler. Isso é inevitável, então... A diagramação realmente é muito pequena.
Oi, gente. Tô no sábado seguinte e aí eu percebi que eu não gravei mais nada pro vlog. Mas atualizando vocês, então, do geral. Que eu ia falar? Esqueci. Tá, sobre a faculdade. Entreguei o TCC, 10, aprovada. Bonito. Minhas horas extracurriculares foram suficientes, porque eu tava, assim, com muito medo de não terem sido. Eu terminei o livro O Beijo das Sombras, eu tô em 50% de Mistborn, até um pouco mais, eu acho, eu tô em 50, 60% de Mistborn, só que eu não avancei, porque eu estava lendo outros livros. Eu li A Chama Dentro de Nós também, foi a coisa de, assim, um final, dois dias, assim, eu terminei o livro. Eu também li, eu terminei o Encontro de Sombras que eu tava lendo pro Astravars, e amanhã, inclusive, é a discussão, quer dizer, amanhã, quando eu tô gravando esse vlog, mas pra vocês já passou. Que mais? Não avancei em Reino de Cinzas porque eu tô com muito medo, eu só vou pegar ele em maio. Que mais? Tá faltando alguma coisa? Eu acho que é isso. Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Em breve vai sair um vídeo muito interessante sobre meu Kindle. Algumas coisas aí. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Ele ficou muito maior do que o normal. Eu peço desculpa por isso. Mas, enfim. Meu beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!